Olá, eu sou o Dr. João Paulo Lomelino e hoje eu vim falar com você sobre um tema bem importante. É para você que foi submetido recentemente a uma cirurgia oftalmológica. Quais são os sinais? Eu vou te dar dois sinais muito importantes que você precisa rapidamente conversar com o seu cirurgião ou, pelo menos, ser avaliado num serviço de emergência. Então vamos lá. Se você foi submetido a uma cirurgia de catarata, por exemplo, ou se você foi submetido a uma cirurgia de retina, o primeiro sinal que eu vou falar para você que é muito importante é a dor muito forte. Se você está indo bem no seu pós-operatório e de um dia para o outro, de uma hora para outra, começou a sentir muita dor, isso tem que ser visto rápido. Isso pode ser um aumento súbito da pressão do olho, por exemplo, em cirurgias de retina, com implante de óleo de silicone, às vezes pode ter é, oscilações na pressão intraocular. E se essa pressão estiver muito alta, a gente precisa tratar isso para não causar lesão no nervo óptico. Outra possibilidade de muita dor são as infecções pós-operatórias. Então é muito importante ser avaliado, porque, por exemplo, no caso de uma infecção pós-operatória, que é raríssimo, ainda bem, é muito importante a abordagem rápida. Outro sinal que é muito importante a gente saber. Baixa divisão súbita. Independente de como você enxergou no dia seguinte da cirurgia, ou como você vem vindo, se você enxergou muito bem no dia seguinte, se você enxergou turvo no dia seguinte, se você está numa trajetória de melhora, né? ou se você está vendo alguma coisa e do nada isso some, tá? uma baixa divisão súbita, ficou tudo escuro, é muito importante você procurar rapidamente o seu cirurgião ou um serviço de emergência, se você não conseguir contato com o seu cirurgião. O que, que pode ser isso? Uma baixa divisão súbita. Você está muito bem, está enxergando, daqui a pouco parou de enxergar. Pode ser, por exemplo, uma infecção, como eu já disse, né? que viria também com dor ocular e olho vermelho também, claro. Tá? Pode ser um, uma, um descolamento de retina. Aliás, independente de você ter sido submetido ou não a uma cirurgia, uma baixa divisão é uma grande causa para você correr para o oftalmologista. Tá bom? Então, se você está sentindo no dia seguinte da cirurgia uma areinha, isso é normal, gente. tá sentindo um desconforto? Lembra? A gente mexeu no seu olho. Foi bem é, assim. A gente está fazendo um trauma cirúrgico ali. É normal sentir uma areia, sentir uma sensação de corpo estranho. Mas fique atento a esses dois sinais: baixa divisão e dor ocular muito forte. Tá bom? Até o próximo vídeo.